Hoje tem reavaliação. Tá faltando 3 semanas para o campeonato, né? Vamos ver se tudo vai acontecer de acordo com o que a gente pensa. O corpo não está respondendo muito bem, igual ano passado, mas tô confiante. É, tem vários campeonatos esse ano e de repente dei para participar de alguns. Aproveitando a minha reavaliação, tô levando meu filho, que aceitou um desafio que eu propus de fazer 2 meses de treinamento e dieta para ganhar um pouco de corpo, já que o peso dele não está ideal para altura e idade, né? Tu tá pesando quanto, Guilherme? Tava 50 quilos. Então, estou aqui no consultório do meu coach, nutricionista, Robson Alves, Wagner Souza. Aproveitei aqui que vim fazer minha reavaliação e trouxe meu filho, Guilherme Lopes, aqui para propor um desafio para essas duas feras aqui. Qual seria o desafio? Meu filho, como eu já falei, né, está com a estrutura pouco desfavorecida na minha visão. Aí a proposta vai ser da gente fazer um desafio de 60 dias para ele ter um pouco mais de ganho de massa muscular, que seja visível aos olhos, não é isso? Isso. E assim, o desafio não vai ser para ele ser atleta nem nada disso, não. É mais saúde. Mas só que vai envolver dieta, treino, que eu vou me responsabilizar em passar para ele e que ele cumpra tudo que for passado aqui com o Robson e o Wagner. É, agora é com ele. Sim, né? Você vai estar disposto a fazer isso? Não. Está sendo gravado. Não vai fazer atrás, né? Com uma dieta boa também. Sim. E aí, vamos aceitar esse desafio? Vamos sim. Então, desafio pronto. Aceito, viu? Desafio aceito. Sexo? Ele respondeu rapidinho, graças a Deus. Teu café da manhã. Quer que eu responda? Responde. Era 2 sanduíches com queijo e 1 copo de Nescau. Sanduíche era com pão branco, farofinha. É pão bola. Beleza. Depois, com que horas e o quê? Aí é só na hora do almoço. Caramba. Isso é a hora que ele acorda, né? Que ele acorda 9, né? Isso. Próxima refeição, o que e que horas? Era na hora do lanche no colégio, era uns 3h50 para 4 horas. Okay. Um recheado. Sim. E um... Eu não deve fazer o cárter. O recheado é grande? Não, aquele pequeno que vem 6, é? É. Ah, ele assim que chega no colégio, mais ou menos... 7 horas da noite. É, 6, 7 horas da noite é o... a janta. O que seria? Era a mesma coisa do almoço, só na casa. Tem vezes que eu durmo 8 horas, como tem vezes que eu durmo meia-noite. No máximo é meia-noite? No máximo era meia-noite. Acorda que horas? 9. Eu acordei essa semana e semana passada 7 horas e levantava 1 hora deitado. Só se virando ali, né? Passando a preguiça. A alimentação tá ruimzinha, né? Vamos lá, pescoço, ombro. Nossa avaliação, perimetria e biometria.
é o peso adequado para a altura, né? E o peso dele já está no limite para a altura dele, entendeu? Ou seja, se ele diminuir meio quilo, ele já é desnutrido. Entendeu? Então isso não é interessante, ele realmente precisa aumentar o peso, mas que esse peso ele seja mais dotado de massa magra, para que melhore a estrutura dele e melhore o posicionamento da coluna vertebral também, né? Essa questão muscular mesmo. Então, Wagner, o intuito aqui é mostrar a real necessidade de um profissional no caso desse, não é isso? Com certeza. Nessa questão, no caso da idade, vem muito essa questão da alimentação errada. Principalmente essa questão de fast food, de biscoitos recheados, doces, e aí vai, né? E assim, logicamente, vamos deixar de tirar isso do cara completamente. Ele vai consumir, vai, no final de semana ou outro, né? Junto com o pai e tal. Lógico que o pai não vai consumir. Mas isso aí vai ser uma dieta mais balanceada para ele, para melhorar a questão da saúde dele, essa questão do ferro também, que eu tô achando que ele tá um pouco anêmico, mas principalmente a saúde, né? Priorizando a saúde e consequentemente vai melhorar a massa muscular, a postura e tudo relacionado a isso.